O que fazemos, Laranjinha? Vocês vão ver! Pronto! Aqui está, Laranjinha! Obrigada, Framboesa! Está perfeito! Mas eu ainda não entendi pra que serve! Pra isso! Puxa! Isso parece ser muito divertido! Ah, perfeito! Obrigada, Limão. Mais uma cliente satisfeita. Os times, vamos usar o gazebo como um dos gols. E pro outro... Ah, que tal aquela margarida ali? A envergada. Está perfeito! Agora só precisamos de... árbitros! Isso, joga pra mim! Esse jogo precisa de uma regra contra montar nas costas dos outros. Eu sei o que eu preciso! Não é justo! Laranjinha! Peraí, você pode fazer isso? Não existe regra contra! Na verdade, eu não criei regra nenhuma ainda! Neste caso, então... Tchau! Tá legal. Um pula-pula não é páreo para dois pássaros. Boa tarde! Bem-vindo à barraca de frutas tropicais da Ferne Frondosa. Eu sou Ferne Frondosa, mas pode me chamar de Ferne. Prazer em conhecê-la, Quer dizer, eu sou a Maçãzinha. E estou competindo na grande corrida Tutti-Frutti. Ah, você quer sair da montanha? Eu vi uma grande trapaça acontecendo lá no céu. Será que tinha gente que não estava jogando limpo com os outros? É mais ou menos isso. Eu lamento por isso. Que tal um palito de banana com chocolate? É uma especialidade da Ferne Frondosa. Na verdade, será que eu poderia comprar só essa casca de banana aqui?
Com certeza, mas por que quer isso? Parece que tem gente que não joga limpo com os outros vindo na sua direção. Posso? Com certeza. Vamos, Mr. Jabuti, elas estão se aproximando. Ei, mas o que... Isso aí é... Roubo! Roubo é uma vírgula. Atrás daquela casca. Ei, isso é roubo também. É verdade. Um roubo chama outro roubo. Estávamos na última parte da corrida. Ei, estão trapaceando de novo. Trapaceando que os vilões ganham. Ganhar? Ganhar? Ah, espere um minuto. Apenas um de nós pode ganhar. O que está dizendo? Eu tô dizendo que só tem espaço neste barco pra uma de nós. E esse alguém sou eu. Não! Não! Sou mais cruel que você. Devo ganhar! Feita na Grande Broadway em anos. Tá ficando lotado todos os dias. Fruta de Neve e os Sete Tutifrutis? Grande produção! Puxa! Sabe, eu posso fazer algo sensacional com essa peça. Eu a deixaria maior, melhor. Eu faria dela um sucesso maior ainda do que na Cidade Grande. Eu achei que só queria montar alguma peça para as crianças tutifrutis. Sabe, uma agradável hora de história no palco. Claro! Mas isso... Isso... Isso vai ser maior e melhor! E quando as cortinas se fecharem e todos os aplausos da plateia encherem o teatro, ninguém vai dizer que a Meixinha não sabe dirigir um grande sucesso! Mas ninguém aqui está dizendo isso. E não dirão! Eu vou dirigir uma peça que fará da cidade Tutti-Frutti o assunto do mundo teatral! Preparar. Marmelada, não! Isso não é brinquedo. Me desculpe. Eu estou tentando ensinar a ela. Tá tudo bem. Prontas? Nas suas marcas. Preparar. Já! Nós vamos alcançá-las. Ah!
verdade. Acha que já estamos no lago? Ah, pela 10ª vez, Earl. Não estamos no lago ainda. Vamos saber quando chegarmos. Mas como? Não consigo enxergar para onde estamos indo. Ah, olha para baixo, Earl. O que que você vê? Meus pés? Tá bom. E o que mais? Seus pés? Ah, que mais, Earl? O que que você vê? Pedras? Isso! Pedras! Quando chegarmos ao lago, vamos olhar para baixo e vamos ver o lago!